O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Naquele tempo, Jesus contou uma parábola aos discípulos: Pode um cego guiar outro cego? Não cairão os dois num buraco. Um discípulo não é maior do que o mestre. Todo discípulo bem formado será como o mestre. Por que vês tu o cisco no olho do teu irmão e não percebes a trave que há no teu próprio olho? Como podes dizer a teu irmão, irmão? Deixa-me tirar o cisco do teu olho, quando tu não, de, tu não vês a trave no teu próprio olho. Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, e então poderás enxergar bem para tirar o cisco do olho do teu irmão. Palavra da Salvação. Na medida que Jesus ele vai tendo um contato maior com os seus discípulos, ele também vai exigindo dos discípulos uma coerência. Vocês veem que mais uma vez eu quero frisar aqui que Jesus ele está falando com os discípulos. Aqui que fala assim, olha, Jesus contou, contou uma parábola aos discípulos. E quem são os discípulos? São aqueles que Ele chamou. Então, vamos dizer assim, né? Ele está falando hoje para todos os líderes, todos aqueles que estão à frente da igreja. Desde aquele jovem lá que está no grupo de jovens, ele é o líder daqueles jovens. Desde aquela senhora lá, ou aquele senhor que faz parte do grupo da intercessão, desde aquele que é ministro da Eucaristia, ministro da palavra, desde o sacerdote, o religioso, a religiosa e todos, ele está dizendo: olha, vocês não podem ser guias cegos. Vocês têm que ser coerente com aquilo que vocês irão falar, com aquilo que vocês vão viver. Senão vocês vão ser cegos guiando cegos. E um líder que não vive o que o mestre vive vai tanto ele como o guiado, o liderado, vai cair no buraco. Quer dizer que a continuação do Evangelho não é amanhã, se eu não me engano, é Jesus vai dizer assim: olha, que nem todo aquele que diz Senhor, Senhor vai entrar no reino dos céus. Não, não é esse, não. Me desculpe, é lá no capítulo 7, eu me confundi. Mas. Nem todo aquele que diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus. Então veja o que é que Paulo está dizendo. Olha, ele diz assim, irmãos, é o, é o capítulo 9, né, versículo 16 seguinte, da primeira carta aos Coríntios. Ele diz: Irmãos, prega o pregar o Evangelho não é, para mim, motivo de glória. Anunciar o Evangelho não é motivo de aplausos, de, de estrelismo. Ora, o discípulo, como é que deve ser? Jesus não vivia de estrelismo. Aí ele continua... É antes uma necessidade para mim. É uma imposição. Ele está dizendo que não é uma coisa que ele queria, não. Ele está ali porque ele foi chamado. Olha, ai de mim, olha, nós, às vezes nós. Ficamos só com essa, essa partezinha aqui, né? Ai de mim se eu não pregar o Evangelho. Aí as pessoas ficam com aquela coisa: não, eu tenho que pregar o Evangelho. Ai de mim se eu não pregar o Evangelho. Aí fala para aquela outra, aquela pessoa: ai de vocês se não pregar o Evangelho. Mas Paulo está dizendo para mim: está dizendo, olha, pregar o Evangelho não é motivo de glória, pregar o Evangelho não é uma, imposi uma imposição. É antes, é antes uma necessidade para mim, uma imposição. Eu tenho que pregar, mas olha bem, vamos seguir e ver o que é que ele vai continuar dizendo. Se eu exercesse minha função de pregador por iniciativa própria, então não foi iniciativa dele ser líder na igreja. Ser um sacerdote, ser um religioso, ser um, um, um missionário, líder de jovens, sabe lá o quê? A pessoa tem que entender que isso é uma iniciativa de Deus, é Deus quem chama. Não é por iniciativa, porque eu gosto, porque eu acho bonito. Porque eu vou ganhar muito dinheiro, como Paulo está dizendo aqui. Que o salário dele não é o dinheiro, é o próprio evangelho. Este é o salário dele. Não é pregar o dinheiro para se tornar rico, para ganhar muito dinheiro, repito. Porque se o cara tiver uma boa oratória, ele pode fazer isso muito bem. E vai ó, ganhar muito dinheiro. Vocês veem que hoje. Me desculpe eu dizer, como eu sempre falo, tem muita gente ficando rica por estar pregando o Evangelho. Essa história de muito like aí é, é, é dinheiro que está entrando. Estão se tornando ricos. Aí ele está dizendo: o meu salário não é o dinheiro, o meu salário é o próprio Evangelho. Empregar o Evangelho oferecendo-o de graça. E sem usar os direitos que o Evangelho me dá. Ele não tem direito nenhum. Aí ele diz: Assim eu fico livre em relação a todos e me tornei escravo de todo. Aí ele diz assim: Olha. Aí aqui tem uma coisa. Eu tenho aí Paulo, né? Ele ele chega a entender que primeiro foi iniciativa de Deus. É uma responsabilidade muito grande. E por ser uma responsabilidade muito grande, ele precisa viver. Não é simplesmente falar e não viver, é preciso viver. Como Jesus estava dizendo no Evangelho, o discípulo não pode ser diferente do mestre. E Jesus deu o um bom exemplo. Jesus foi morto, ele foi condenado e foi morto por viver a coerência. Aí ele diz: Olha, então. Para eu viver essa coerência do Evangelho, eu tenho que me penitenciar, eu tenho que fazer exame de consciência, eu tenho que ver aonde eu estou errado para eu melhorar. É como um, um corredor, né? Que ele passa por diversos tipos de, de provações. Deixa de comer isso, deixa de comer aquilo, dorme no horário certo, para que ele esteja ali bem, com o corpo bem, a, bem atletizado, <laughs> bem forte, firme, para poder, ele poder correr bem, para ele poder fazer. Porque fazer aquelas manobras no atletismo tem que ter, olha, um rigor muito forte. Se a pessoa não faz, como é que ele vai conseguir? Aí ele está dizendo. Porque o que ele está atrás é de uma coroa incorruptível. Porque os atletas, né? Eles vão atrás da medalha, né? A medalha de ouro, aí tem a de prata, tem a de bronze aquele esforço todo que a pessoa, que eles fazem. É para ganhar medalha. Mas não fique pensando que é só aquela medalhazinha de ouro, não, que já vale uma nota, né? Por trás eles vão ganhar muito dinheiro. Quantos atletas aí que se abstiveram de tanta coisa, hoje eles estão ricos. Aí Jesus está dizendo: o líder religioso, o pregador do evangelho, ele deve fazer a mesma coisa, ele deve esmorra, esmurrar o corpo dele, ele tem que passar por diversas provações, ele tem que, para ganhar uma coroa incorruptível, ou seja, o céu, para ganhar a eternidade. Eu preciso pregar o evangelho pensando na minha salvação, por isso eu tenho que. Fazer penitência, eu tenho que pedir a Deus a graça de viver a coerência do Evangelho. Eu não posso estar no microfone falando para vocês e depois, quando eu saio daqui, eu estou vivendo uma vida totalmente errada. Você sabia que, na minha concepção, a parte mais difícil da, da missa, para mim, é quando eu pego o microfone e começo a falar para vocês. É por isso que eu me esforço aqui, para não ficar falando que eu sou bonitão. É por isso que eu trago para vocês os meus defeitos, para eu criar vergonha na cara e melhorar, para eu lutar. Senão eu fico dando aqui uma de bom. E depois, lá na frente vocês vão ver quem eu sou. E aí vem os problemas, né? Que vocês veem que hoje a mídia, o que ela quer é isso, né? Vocês pensam que a mídia não está esperando eu cair. Não. Hein? É só cair, pronto. Aí no, no outro dia o negão aqui, o Paz Augusto, tá em todas as manchetes, passando a maior vergonha. Porque era um cego querendo guiar outros cegos. Porque pregou o evangelho pensando em si, pregou o evangelho querendo ganhar dinheiro, pensando nas riquezas, não lutava por uma coroa incorruptível lutava assim por uma coroa corruptiva da fama, do dinheiro e tudo mais. Não lutou. Por isso eu pergunto para você, você que é líder, aqui eu digo líder, eu estou falando religioso. Religio, os religiosos. Porque os de fora não tem jeito mesmo. Eles já estão, eles precisam se converter. Mas você que está à frente de jovens, você que é padre como eu, você que é religioso, que é missionário, a primeira pergunta que você tem que fazer: você está aí por vocação ou porque você achou bonito? Você está aí por vocação porque Deus te chamou? Ou simplesmente porque você achou legal a fama? Você está aí porque você achou bonito que. você viu alguns líderes aí com uma multidão atrás e você disse, eu quero também isso, aí você entrou nessa onda. Ou você veio porque Jesus te chamou. Então, se você é porque Jesus te chamou, então lute pela santidade. Saiba que é uma responsabilidade muito grande falar de Deus. Falar de Deus é uma responsabilidade muito, muito, muito grande. Falar de Deus não é teatro, é salvar almas. Salva a tua para salvar dos outros. Porque se você vive a incoerência. Você vai levar o outro à incoerência. Aí você vai precipitar o outro no inferno porque você já está caminhando também. Agora, se você vive a santidade, luta pela santidade, você vai estar levando o outro à santidade. E aí, Paulo, ele termina dizendo assim: olha, eu trato duramente o meu corpo e o subjugo. Para não acontecer que, ó, aí vírgula, olha, vou, vou falar de novo. Trato duramente o meu corpo e o subjugo. Uma vírgulazinha para dar uma parada. Para não acontecer que, outra paradinha. Depois de ter proclamado a boa nova aos outros, eu mesmo seja reprovado. Essa é uma das grandes preocupações que eu tenho para com a minha pessoa. Depois de ter anunciado o evangelho, muitas pessoas terem se salvado e eu no inferno por ter sido um guia cego, por ter brincado, feito do Púlpito, um belo de um teatro, cobrando dos outros o que eu não vivo, ou senão ensinando o outro o errado, pregando o evangelho para o proveito próprio, como Paulo está dizendo aqui. O meu salário, ele está dizendo, não são os dólares, nem os reais. O meu salário é o evangelho que me salva. Esse é o meu salário. Antigamente, bem antigamente, lá no, na Idade Média, ali pelos anos 1500 e pouco. Existiam as ordens chamadas mendicantes. Por exemplo, São Francisco, que é muito mais atrás ainda, era mendicante. O Rubens falou ali, 1.200 por aí, mais ou menos. E saía pedindo. Ele pedia o quê? Comida para ele e para o pobre. São Domingos de Guzmão, o fundador dos dominicanos, a mesma coisa. Eles saíam assim pedindo. Era para comer, era para prover a necessidade, para manter o corpo firme, porque a gente precisa comer, para ele continuar pregando o Evangelho. O que vinha demais era para dar para os pobres. Eles não tinham, eles não aceitavam nada para eles. Nada para eles eles aceitavam. Era sempre para o outro. É isso que Paulo está dizendo aqui. Eles compreenderam, porque eles leram São Paulo. Eles sabiam que o, o, o salário deles era o evangelho. E eu, por que, que o salário é o evangelho? Quando eu acabei de ler, de proclamar o evangelho aqui, o que foi que eu falei para vocês? Palavra da salvação. Vocês responderam? Glória a vós, Senhor. Esse é o salário. Nós não pregamos o evangelho por bens materiais. Nós pregamos o evangelho pelos bens espirituais. É pela salvação aquele jovem que é líder dos jovens, ele está lutando e fazendo de tudo para que aqueles jovens se salvem. Não é ele fazer da liderança dele um lugar de perdição para os jovens. O cara acaba o encontro de jovens depois sai com a namorada dele para ir para um motel, é teatro. Aí o líder fala, não fala a verdade, não. Depende da concepção que você tem. Não, o evangelho não tem essa história de depende a concepção. O evangelho é a verdade. Se é para dar três pulos, não depende, é três pulos. Porque é a verdade. Não depende do que você pensa. É, Depende da visão sua, não, não tem visão. A nossa visão é do que Jesus falou: Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Eu tenho muito medo de estar vivendo a incoerência, porque eu vou pagar por não viver a incoerência. Diz que ontem eu brincava, né? Eu queria muito ir para um. Como é? Para a vida eremítica. Ficar lá sozinho. Sozinho. Talvez lá eu me salvasse. Mas essa exigência que me é imposta, como disse Paulo, me desculpe, até você que está me ouvindo aí, e depois você vai dizer. Fala do Evangelho, em vez de falar do Senhor, eu tenho que falar de mim, porque eu, eu tenho que dizer para você que eu tenho que ser coerente. Porque eu não quero colocar jugo em vocês, sendo que eu não consigo viver. Então, eu sou feliz como padre, eu não estou dizendo aqui que eu não sou feliz, não, viu? Sou muito feliz. E agradeço a Deus por Ele ter me chamado mas há uma imposição que eu preciso viver em todo lugar que eu estou eu preciso viver se eu falo que não é para beber eu tenho que ser o primeiro a não beber para se embriagar se eu falo não matarás eu não posso, é porque eu não estou matando. Agora falar e depois, as escondidas, eu sabe, lá com o meu grupinho eu não viver aquilo. É uma imposição. Aí eu tenho medo de não estar vivendo o evangelho e depois vocês se salvarem e eu me perder por não estar vivendo o que foi pedido. Não, não pensem que você que você é santo, porque você está vendo multidões mudando de vida. Quem faz isso é Deus. Se Deus precisar de uma mula, como Ele precisou da mula de balaão para converter outro, Ele vai precisar. Ele, fa, ele usa até um animal, se Ele quiser. Mas não significa que o animal vive o Evangelho, É melhor, é melhor não ser líder para quem não é chamado. Agora quem é chamado seja e viva, porque Deus há de cobrar. Deus há de cobrar. O cara, é líder? Não. Subjuga o corpo, não faz penitência, não faz exame de consciência, não se confessa. Cobra, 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 manda, manda, manda. Quem manda aqui sou eu. É assim, você tem que me obedecer. Porque Deus me deu esse encargo, ainda bem que Ele diz assim, quem não está vivendo, vai pagar. Imagina no inferno vendo se é que pode ver, né? Aí eu vendo um monte de gente lá no céu por causa da minha, do que eu falei, preguei, e eu cá no inferno, eu vou ficar com muito ódio. Tanto das pessoas por terem se salvado e ódio de mim por eu não ter vivido Perdi tempo. Aí tem pessoas que dizem assim: ah, padre, eu acho que eu vou parar de, de estar à frente assim, porque eu não estou conseguindo viver, né? Aí é melhor eu, eu largar. Aí eu digo assim: olha, não seria melhor fazer o contrário? Você larga de fazer as coisas erradas e continua à frente. Porque então você está me dizendo que você vai largar para você continuar nessa vidinha errada. Não vai adiantar de nada. Porque se você está largando, e você foi chamado, você está largando para viver de forma errada, então, meu filho, não muda nada. Mas é melhor sair meu para não ficar dando mau exemplo na frente, né? Hoje eu, eu vejo as pessoas com essas necessidades, né? essa necessidade de aparecer, aparecer na live. Eu não estou dizendo que não é para aparecer, não, eu não estou dizendo que não é para fazer live, não. Essa necessidade de estar à frente de, de câmera, na frente de televisão, na frente de. na frente de tudo, para aparecer, porque acha que é, o, que é pregador e tudo. Essa necessidade que você tem, é de pregar o Evangelho porque Jesus te chamou, ou é porque você quer, ser, você quer se aparecer e você quer mostrar que é o bom, mas você está vivendo o que você está falando? Bem, vou terminar. Oh, que medo que eu tenho. Dois medos. O primeiro, e está usando esse microfone aqui. Esse rapaz está me gravando. E esse microfone e esse celular aqui gravando para ser mandado por áudio. Primeiro, é Deus quem quer? Eu não sei. Mas está aí. Isso me impõe. Me colocaram um jugo nas costas, porque eu preferiria que não tivesse. Entre aspas, né? Só para vocês entenderem. Não estou dizendo que é para parar de fazer isso. Eu estou dizendo que é a responsabilidade que está diante de mim. Então, eu estou pregando esse evangelho aqui para me aparecer. Para mostrar que eu sou o bonzão. Para receber muitos likes. Para ganhar dinheiro. Ou eu estou pregando por causa da salvação tua. E por isso eu tenho que pregar a verdade para você se salvar. Ou eu fico no mais ou menos, né? E aí depois. Eu piso na bola. Aí é a minha preocupação. E vocês sabem que já é online, né? Você pisa na bola aqui e online já estão jogando para todo mundo ver. Que vergonha depois. Se antes andava na rua e queria se mostrar porque todo mundo queria aplaudir, agora porque pisou na bola, porque não vivia a coerência, tem que se esconder de vergonha. Porque brincou com o Evangelho, queria se aparecer. Olha que imposição. E depois de tudo isso, a, a, a exposição pior de toda é, é aquela diante de Deus. Aí eu chego diante de Deus, e Deus diz assim: desclassificado. Porque na corrida não tem a pessoa que é desclassificada. Aí Deus me desclassifica, diz assim: é, te chamei, e você não viveu, brincou, vai embora, sai daqui, para o inferno. Os santos, eles conseguiram, porque eles lutaram, viveram, e aí eu vim de bendito de meu pai, e veja, e eles no último momento da vida, ficavam pedindo, rezem por mim, rezem por mim, porque... Talvez eu não tenha vivido o que o meu Senhor me pediu tanto. Pronto, termino por aqui. O que é que te motiva a pregar o Evangelho? Fama, dinheiro, salvação das almas. A sua vocação realmente é um chamado de Deus? Ou você está aí porque você achou bonito? E aí você está se aparecendo diante das câmeras? Eu me preocupo muito. E por isso eu tenho que estar ali todo dia fazendo exame de consciência onde quer que eu esteja eu tenho que estar sempre procurando viver bem só para terminar né esses dias eu estava atendendo uma confissão ali na grade e tinha uma pessoa que ela estava falando umas coisas muito a coisa não estava fácil na vida daquela mulher porque não pode entrar ainda na canção nova, eu estava atendendo ali na grade né a pessoa do lado de lá e eu do lado de cá Aí, vem uma pessoa num carro, aí me viu. Aí parece que as pessoas também não têm muita discrição, né? Se estava tá vendo um padre conversando com outra pessoa, fica à distância, esperando, né? Não já vem se metendo assim, né? Aí eu espero. Ah, porque eu queria saber como é que faz para entrar. Eu conversei, a pessoa foi. Aí veio uma outra pessoa dentro de um carro, no carro. Aí me viu ali e eu ali, era uma situação difícil, dramática que eu estava vivendo com aquela pessoa. Situação difícil. Não era coisinha fácil, não. Porque padre só lida com situações dramáticas. Aí eu ta, veio, aí eu fiz assim, olha. Aí parece que aquele gesto meu não foi muito bom. Eu disse: pronto, acabou. Eu tinha que ter um pouco mais de paciência, mas olha, me tirou a paciência porque eu estou atendendo. sabe daqui, a coisa está feia aqui, já vem o. Aí eu atendi a pessoa, aí ela, ela foi embora. Foi para o santuário, né? Porque pode entrar no santuário. Quando eu acabei de atender, eu fui lá atrás dessa senhora. Entrei no santuário, fiquei lá olhando assim, né? Nem fiz as coisinhas lá de lavar a mão, né? Porque o mais importante não era lavar as mãos. O mais importante era pedir perdão para aquela mulher. Aí eu desci, aí a mulher estava lá embaixo, fazia assim, ela não me via. Eu cheguei lá e disse: Minha senhora, vem cá, por favor. Olha, eu quero te pedir perdão. Porque eu sei que o meu gesto, a forma como eu fiz, é, não foi bom para a senhora. Mau exemplo, né? Mas é que na hora. Eu estava numa situação tão dramática, assim, tinha um, vinha um, vinha outro, chegou na hora que a senhora veio, minha paciência esgotou, aí eu fiz aquilo, me perdoa, chamei a filha dela, me perdoa. Porque eu não quero ser incoerente. Aí a mulher fez assim, né? Eu não sei, ela estava de máscara, então eu não sei se ela estava com raiva ou se estava sorrindo. Eu só sei que ela fez assim. E hoje as máscaras não dá para você saber, né? Porque está todo mundo mascarado. Mas eu fui embora em paz, porque eu já tinha que descer do santuário correndo, porque já tinha um padre me esperando para eu atendê-lo. É fácil? Não é. Que aquela mulher, não é que eu estava preocupado com a minha alta imagem, não estava preocupado com a imagem minha, não. Eu estava preocupado, sim. Eu dei um mau exemplo e eu precisava pedir perdão para aquela mulher. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E a vossa mãe Maria Santíssima.